E aí você começou a cantar de pequenininho, foi crescendo, gostando da música e resolveu fazer carreira solo ou fez dupla? Porque muita gente começa como dupla, né? Eu comecei como dupla, mas o engraçado é que nessa época de dupla minha, era eu e uma menina, era eu e uma moça. Ah. É, assim, o meu nome verdadeiro já é nome de cantor, é Paulo Ricardo, né? Paulo Ricardo, gente, olha aí, Paulo Ricardo. Paulo Ricardo, como já tem um Paulo Ricardo, então eu precisava, a minha dupla precisava de um nome diferente. E como era o nome? É, Alisson e Alissane. Alisson e Alissane. E cadê a Alissane? Boa pergunta. Alissane casou, hoje ela é mãe de uma menina muito linda, super minha amiga ainda. Vocês não brigaram nada? Não, a Alissane simplesmente largou de cantar comigo pra casar. Nossa, difícil, né?